Foi o primeiro pedágio, exatamente, né, da Estrada Real. Exatamente. Que era o imposto cobrado do garimpo tirado do rio. Vamos em frente. Isso daí é uma coisa que eu fiquei impressionado. Eu não faço ideia de quantas árvores inteiras como essa. A árvore está viva, né? Ela está com a vegetação toda viva. Ela foi arrancada da margem do rio e jogada dentro do rio. São centenas de árvores. Eu não faço ideia realmente de quantas árvores. Eu desviava a canoa e ficava chocado com a quantidade. Ali embaixo, do lado esquerdo, vocês podem observar esse processo, né? Do lado direito o gado, do lado esquerdo as raízes já completamente expostas. Na próxima chuva, provavelmente, essas árvores aí já foram arrancadas. E assim vai, né? Todo ano, a água, a correnteza vai retirando a terra. E é um processo assim, ela retira a base e de repente cai o barranco inteiro. É muito impressionante. Ela vai tirando embaixo, né? E de repente o barranco perde sustentação e cai inteirinho dentro do rio. Pode seguir. E aqui os pivôs, né, os famosos bombas de sucção. Aqueles canos são muito grossos. Quando é feito o estudo do volume de água que é usado para irrigação, muitas vezes não se leva em conta a quantidade. São dezenas dessas bombas que existem ao longo do rio. E essa água retirada, jogada para irrigação, principalmente de pastos, né? Principalmente de monocultura, e ela volta para o rio com agrotóxico quando volta. Uma parte evapora e não volta mais para o rio. Então, quando se faz o estudo da vazão do rio, e a parte da vazão que deve ser aproveitada para consumo humano, para irrigação, para transposição, né? Não se leva em conta, muitas vezes, essas estações clandestinas de retirada de água. Só para ter uma ideia, o que o governo fala é que 26 metros cúbicos de água estão sendo usados para transposição. Só que o canal, ele foi construído para retirar 125 metros cúbicos. De uma disponibilidade calculada pela própria Codevasf de 70 metros cúbicos. 90 somando esses 26, né? 96. Então, de 100, o rio, a transposição é capaz de tirar 125, 127. Então, é importante lembrar esse aspecto. E falando já, que eu falei de transposição, aproveitando a mensagem, a transposição ocorre lá perto de Orocó e de Floresta, né? São os dois eixos do rio, um vai lá para a região da Paraíba e outro lá para o Ceará, né? São 700 quilômetros de canais a céu aberto, com uma enorme evaporação, com estações de bombeamento para levar esse rio para cima, para ele andar ao contrário, e numa região extremamente carente de água. Para vocês terem uma ideia, o município de Cabrobó tem bairros abastecidos por carro-pipa. Cabrobó fica na margem do rio. Agricultores, a 3 quilômetros do rio, não têm água nas suas lavouras. Ali a seca é cruel. Passam, às vezes, 2, 3 anos sem cair uma gota de água. E passa o canal de transposição com cerca de arame farpado no meio dessas propriedades. Populações indígenas tiveram suas terras divididas ao meio para que passasse esse canal. Então, imaginem a revolta desse povo, imaginando que a água que poderia resolver o problema deles vai resolver o problema de uma outra bacia hidrográfica. Como explicar isso para a população? Então, é uma questão que deve ser pensada. Havia, no projeto original, uma intenção de tirar do Tocantins uma parte da água para repor o Rio São Francisco daquilo que foi tirado. Isso foi tirado do projeto. Havia um projeto que foi todo fragmentado e hoje se fala de um projeto de revitalização do rio. Esse projeto não existe. A revitalização são ações pontuais, não integradas. E é preocupante realmente. Na região de Barra, eu vi uma draga retirando a areia de um lado do rio e jogando do outro lado para passar aquele barco
que atravessa, é o único barco que sobrou que atravessa a eclusa de Sobradinho. Isso não é revitalização. Tinha uma estação lá de plantio, de mudas, com um pelotão do exército, produzindo aí algumas centenas, milhares de mudas. É irrelevante. É totalmente irrelevante. A quantidade de vegetação que foi retirada do rio se conta aos bilhões. Não é uma pequena ação feita numa área que vai modificar isso. É o que eu falo, é consciência. Esse mesmo Roberto, esse pescador, ele comentou comigo que o filho dele criou uma ONG, Articulação do Alto São Francisco, alguma coisa assim. Esse grupo de pessoas comuns como nós, fez o replantio de mudas. 116 mil mudas plantadas com sementes retiradas da própria mata. Isso é revitalização, isso é replantio natural, sem violentar com espécies exógenas, sem colocar em risco o ecossistema. E é isso que é preciso, mobilizar a população, mobilizar aqueles que vivem e dependem do rio, fazer com que eles tenham consciência de que essas mudanças começam na base, começam na própria sociedade. Eu vou mostrar agora alguns slides para tirar um pouco do peso da minha apresentação. Mas de vez em quando eu vou intercalar alguma coisa mais dramática aí. Aí é a famosa Serra da Canastra, um lugar maravilhoso. Não fosse, olhando aí embaixo, a base da chapada, né? Vocês podem observar que é a zona de amortecimento, né? De um parque nacional. Já com vários vazios no meio, né? Plantações, pecuária. E todas as cachoeiras da Serra da Canastra caem no entorno, é lógico. Né? Inclusive a Cascadanta. Então, a mata do entorno, ela tem tanta importância quanto a vegetação de campo de altitude lá de cima. Porque ela é que garante, né, esse ecossistema, a evaporação, a precipitação atmosférica e tudo mais. Então, é um lugar maravilhoso, fantástico. É aí que eu comecei a minha caminhada pelo rio, mas ainda tenho um pouquinho de preocupação com relação a ela. Aí é dentro do parque, né? Nós fizemos, isso é um amigo meu, nós caminhamos desde a nascente até a Cascadanta, descemos a trilha, e aí eu coloquei minha canoa no rio, fui arrastando ela um pedaço até que ela conseguiu flutuar. Mas vocês podem ver aí nascentes, pequenas afluentes do rio São Francisco, e nós bebíamos dessa água com a maior tranquilidade, água pura da montanha. E essa água pura é a água que existia no rio São Francisco em todo o seu percurso antigamente, né? É essa água que nós estamos destruindo. Olha só que maravilha. Vegetação perfeitamente conservada. Ali do lado direito, em cima, é o famoso pato mergulhão, né? Eu tive a oportunidade de ver vários casais. A fotografia não está lá essas coisas, não, porque eu tirei com, com uma distância muito grande, mas é pelo menos um depoimento que ele existe, né? E, curiosamente, eles me acompanharam. Eu fiquei surpreso, realmente, com a companhia que eles me fizeram ao longo desse trecho do rio, que estava eu, minha canoa e os patos. Ali embaixo também, a região de Vargem Bonita, o meu primeiro acampamento. E eu convivi nesse paraíso aí durante 12 dias. Maravilhoso, sem presença humana, um negócio fantástico. Embora em alguns trechos a gente visse algum pasto chegando até a beira do rio. Esse canalzinho aí é bem interessante, porque o rio, que já é um pouco largo, ele passa por um funil aí, né? É muito bonito. Ali à direita, uma cachoeira deliciosa, tomei vários banhos aí, muito gostoso mesmo. Embaixo vocês podem ver a mata, eu escutava esse barulho da mata, lindíssimo, delicioso lugar. Muito. É, aí eu tive que fazer portagem, até porque eu tentei atravessar e a canoa virou, eu tive que tirar tudo da canoa para poder seguir. A canoa não é muito apropriada para corredeira, né? Embora essas corredeiras sejam muito simples, com uma
com caiaque, certamente você ia passar brincando por aí, né? A minha canoa tinha 120 quilos de bagagem lá dentro, porque a minha sobrevivência estava lá dentro. E qualquer oscilação, a água entrava, né? Então, eu aprendi a remar essa canoa dentro do rio, vou ser sincero. Então, eu apanhei um bocadinho desse começo aí. Mas foi fantástico, foi muito bom. Aí, olhando de perto, né, lá no fundo do pasto, mas essas corredeiras são algo de maravilhoso, espetacular mesmo. Água pura, a gente via os cardumes dentro d'água, assim, dava para ver de fora os cardumes, muito bonito mesmo. Acampamentos locais fantásticos, uma curiosidade ali, né, aquelas teias em cima da árvore lá, muito interessante. Ali já dá para se ver a estreiteza dessa mata ciliar, ela é transparente, né? Esse pássaro, eu não sei como chama. Você pode me ajudar aí? Não? Qual? O pássaro que está em cima da árvore ali. Alguém pode me ajudar? Eu também não. Mas é uma beleza, realmente é um lugar muito bom. Aí a questão das pontes, né? O Rio São Francisco devia ser estudado também com relação às pontes. Que diversidade de pontes. Algumas pontes históricas, abandonadas, sendo deterioradas pelo tempo, principalmente aquelas pontes ferroviárias, né? Algumas já completamente inativas, desativadas. E é uma beleza, realmente uma coisa assim, monumental. Olha aí, aquela da direita lá, né, que tá, embaixo é a de Pirapora, né, a Marechal Hermes, à esquerda aí a de Iguatama. Aí dá para vocês verem o tamanho da ponte, olha o meu barquinho do lado de um barco lá embaixo. Né. E é curioso também, né, porque Iguatama fica à margem do rio, e a gente tem que subir pela lama, porque não tem um acesso à cidade. E isso é uma coisa que eu queria ressaltar. Muitas cidades estão de costas para o rio. Então, é curioso, porque o rio, além de ser um canal, né, de transporte, é uma beleza extraordinária. Poderia ser muito explorada essa beleza do rio, do ponto de vista turístico, né? Então, o rio precisa ser visto, né, pela população. Mesmo Vargem Bonita, né, não tem nada voltado para o rio. Olha só que coisa linda, né? Isso aí é perto de São Romão. Aquilo lá é natural, né? Não é degradação, não. É uma areia branca mesmo. Aí é a belíssima igreja do Velho Chico. O Closé tem uma foto muito mais bonita que eu, porque é muito melhor fotógrafo do que eu. Mas ele que inclusive falou para eu tirar essa foto aí por causa da beleza do calçadão aí de pedras, né? Mas é muito bonita. E eu quero deixar o meu depoimento aqui, agradecer a população de Iguatama pelo carinho com que me recebeu lá. O Closé foi lá me visitar, nós nos conhecemos pessoalmente lá. E eu fui muito bem acolhido em todo o Rio São Francisco, e esse é um depoimento que eu quero deixar aqui. Tanto em Minas como na Bahia, as populações pobres, as prefeituras, todo mundo me recebeu muito bem. E graças a isso eu tive uma convivência que eu não esperava tão profunda com essas populações ribeirinhas. As igrejas do São Francisco, e eu mostrei só algumas, porque é uma infinidade, cada uma mais linda que a outra, com um acervo escultural, né, arquitetônico, maravilhoso, imagens ainda preservadas em algumas. Aí tem algumas dessas, né, São Francisco, São Romão, Itacarambi, Guatama. Ali a famosa igreja, né? De Barra do Guaicuí, o resto da estação de trem lá de Pirapora. São Romão tem essa igreja, como chama? Nossa Senhora da Conceição, se não me engano. E aí é uma questão que eu queria ressaltar da economia nessas pequenas cidades. A minha visão foi muito superficial, e eu peço desculpa se eu cometer algum engano, mas a minha percepção foi que essas pequenas cidades tem uma economia muito estagnada. Aí, em Ibiaí, a própria população dizia que o índice de suicídio é muito alto. Né? Inclusive, quando eu cheguei aí, eu estava conversando com essa senhora, um rapaz estava lá atrás, se vocês verem, tem uma ponta de areia. Aconteceu uma morte de um rapaz, nesse momento que eu estava aí. E eles falaram que era muito comum. Inclusive, uma mulher que atravessava aí, a nado, morreu afogada aí.
e a economia é muito precária. O que se encontra é bem incipiente, é um comércio bem, bem simples, focado basicamente em insumos e implementos agrícolas, e comércio de artesanato, roupas, muito pouco. E são cidades históricas, né? Você pega São Romão, por exemplo, nem a preservação do patrimônio arquitetônico está sendo feita. Muitas casas antigas caindo aos pedaços, é uma judiação. Ali embaixo é a chata que atravessa o rio. Isso acontece em muitas cidades, a cidade está de um lado, a rodovia do outro. Então, o dia inteiro essas barcaças transportam carro e produção de um lado para o outro. Aí, São Francisco, né, esse tipo de comércio que tem muito lá. É até bonito, né, do ponto de vista folclórico, mas é preocupante realmente ver que precisa de investimento, né, público para que essas economias sejam revitalizadas. Aí um dos acampamentos que eu fiz, eu não costumava acender fogueira, não, mas aí tinha tanto inseto, que eu não consegui resistir, eu botei um foguinho. Até para acabar com o lixo também, porque eu encontrei uma quantidade de lixo enorme aí, e não tinha como transportar, eu queimei o lixo. Aí já é na Bahia. Esse aí é um acampamento chamado 17 de abril. Eles estão aí, estavam na época, há 6 anos. Foi assassinado um dos líderes deles aí. Eu estava aí justamente quando eles estavam fazendo uma manifestação em homenagem a esse líder, Afonso, que foi assassinado fazia 2 anos. E eu fiquei hospedado nas barracas aí de lona para conhecer um pouco da vida desse povo. Uma vida muito sofrida. Eles passavam dias e dias lá sozinhos, não podiam plantar porque a propriedade não estava regularizada. Então, uma parte voltava para a cidade para trabalhar, para levar comida para eles não perderem esse espaço. Aí eu coloquei esse guarda-sol porque o sol era de lascar e eu remava o dia inteiro. Começava às 4 horas da manhã e terminava às 6 horas da tarde. Chegava ao meio-dia, era alguma coisa monumental. Esse aí coloquei mais como um exemplo, né, do caboclo típico, né, do Rio, São Francisco. Eu acordei de manhã, estava dormindo aí na minha barraca, e na minha frente da minha barraca estava escrito, tem dono. Então eu apelidei ele de dono da ilha. Aí depois eu fiz muita amizade com ele, conversei, e ele até se prontificou a posar numa foto para mim. Mas a ilha ele usava para plantar abóbora, plantar vários vegetais, para levar para a pequena propriedade dele na cidade, onde ele tinha algumas cabeças de gado. Aí é uma cena bucólica, né? Só para... Aí é a comunidade quilombola de Piranhas, na Bahia. Fica próximo a Bom Jesus da Lapa. E eu fiquei hospedado com eles. Eles têm um local que é paradisíaco. Tem uma lagoa totalmente preservada, com vegetação. Eles pescam lá. E tem um drama tremendo de um conflito com fazendeiros que estão em volta lá e que atacam frequentemente a produção deles, o gado deles, os pequenos rebanhos que eles têm lá. E isso é uma questão que eu citei lá como conflitos fundiários. É muito sério, né? Precisa encontrar uma forma de armistício, de eliminar esses conflitos, né? Fazer com que essas operações de regularização de terra desse povo seja feita com menos violência, com menos agressão, com menos tragédia para essas populações. Pôr do sol no São Francisco, eu digo que é um dos mais lindos do mundo. Meu amigo Chico discorda, né? Mas realmente é maravilhoso. Cada cena que eu vivi aí era assim de cair o queixo. Aí é perto de Manga. Aí a cacique Trucá, lá em Paulo Afonso, os índios Trucá, eles foram expulsos das suas terras no início do século XIX, né? E
a ilha de Assunção, que fica na frente de Cabrobó, se transformou numa área de lazer da população, né, que vinha para lá. E eles recuperaram esse território em 2003, né, quando foi declarada a terra, né, regularizada a terra deles. Mas uma parte dessa população ficou espalhada por Sergipe, por Alagoas, pela Bahia. E essa cacique aí, ela vive num pequeno terreno lá dentro de Paulo Afonso. Eu tive um convívio muito grande com os Trucás, tanto lá em Assunção, como ali em Paulo Afonso. É um povo muito interessante, eu vou mostrar alguns slides para vocês verem o drama deles. Aí são as dunas lá do Pontal do Peba, já na foz do Rio São Francisco. É, muito pouca gente conhece essas dunas, mas são impressionantes, maravilhosas mesmo. Por aí passava o Rio São Francisco. Essa senhora tem mais de 100 anos, ela é de uma comunidade quilombola, é a decana dessa comunidade aí. Ela vive com o filho e ambos são cegos. E a população que cuida deles aí. É uma amostra aí da população simples que tem no Rio São Francisco. E eu trouxe essas pessoas para a gente lembrar que o Rio São Francisco é composto de uma diversidade étnica muito grande. E que essa população faz parte, né, da vida do São Francisco. Eles ajudaram a colonizar o Rio São Francisco. Vieram da foz, vieram fugindo das fazendas de escravidão, vieram do sul, de todas as regiões, e foram se assentando ao longo dos séculos, ao longo desses 500 anos da ocupação do Rio São Francisco, nessa região. E eles que fazem o folclore, a riqueza cultural do Rio, alguma coisa que realmente não se encontra em nenhuma outra bacia brasileira. É muito, muito rico, muito bonito mesmo. Pode seguir. Aí é a comunidade de Torrinha, perto de Barra. Aí essa região, essa comunidade, ela ocupou uma fazenda e eles não conseguiram ainda a regularização dessa fazenda. O próprio dono cedeu a fazenda, só que o governo ainda não oficializou a posse da terra. E a maioria das construções é assim, né? Quer dizer, o besouro da doença de Chagas aí tem um local ótimo, né, para habitar. E eles vivem nessa pobreza, eles não conseguem financiamento público, porque não tem a regularidade da terra, não conseguem resolver esse problema da escassez toda, e vivem numa pobreza extrema, extrema realmente. Esse pôr do sol aí é em Manga. E aí a foz do rio, vocês podem ver o mar lá no fundo, e aqui os barcos ancorados, e é um local realmente impressionante. Essa foz do rio hoje tem entre 3 e 4 quilômetros, dependendo da época do ano, mas ela já teve 16 quilômetros, para vocês terem uma ideia da dimensão do rio, né? Tem uma antena aqui, do lado esquerdo, tem uma antena da Embratel, que eles dizem que é o marco onde chegava o rio. Vários pesquisadores chegaram à conclusão que o rio chegava até ali. E hoje está com 3 quilômetros, e aí tem uma previsão de colocar uma ponte de um lado ao outro. Aí alguns temas para reflexão, né? Nós estamos chegando aos 20 anos da Eco 92, que eu comentei com vocês no começo, que foi um marco no processo de conscientização ambiental no nosso país, talvez no mundo, né? E eu acho que é um momento de reflexão, reflexão pública, reflexão de cada um consigo mesmo, reflexão quanto aos destinos da nossa humanidade, porque nós não podemos crescer como estamos crescendo, seja em população, seja com relação à utilização dos recursos naturais. Nós temos que ter plena consciência de que esse caminho é um caminho que vai nos levar a uma tragédia. Seja qual for o estudo que seja feito, é claro que o aquecimento global é um fato. Quanto da participação humana nesse aquecimento, nós não sabemos. O fato é que está acontecendo e está sendo acelerado por essas ações de destruição do nosso meio ambiente. Então, eu coloco como uma reflexão para que todos pensem que o Rio+20 é o momento do Brasil demonstrar
que tem compromisso com a preservação ambiental. Desmatamento zero é uma questão muito séria. Nós precisamos pensar que hoje a área ocupada pela agricultura, pela pecuária, ela é suficiente para abastecer o Brasil durante décadas. Desde que a gente consiga aumentar a produtividade agrícola, a produtividade da pecuária, reduzindo os espaços vazios. Hoje nós temos uma cabeça de gado por hectare. É muito pouco. Nós temos produtividades muito diferentes conforme a utilização da tecnologia. A Embrapa está aí para contribuir com o seu conhecimento tecnológico para aumentar essa produtividade sem expandir as fronteiras agrícolas. Não há necessidade de expansão das fronteiras agrícolas. Precisamos rever também o nosso desenvolvimento sustentável. O que nós fazemos não é sustentável. Se nós pensarmos que nós vendemos matéria-prima para comprar produtos acabados, nós estamos trocando 1 por 10 em termos de valor. E nós estamos levando um prejuízo imenso. Nós estamos dando o ouro para trazer o espelhinho, né, que é dado para o indígena. Questão da sustentabilidade. A palavra sustentabilidade foi desgastada completamente por usos os mais absurdos. Mas nós temos que pensar que sustentabilidade social e ambiental é saber conviver com o meio ambiente sem destruí-lo, levando de volta aquilo que a gente recebeu do meio ambiente. O Código Florestal, eu falei para vocês, e volto a enfatizar, esse código que está no Congresso é perverso. Ele reduzirá drasticamente as áreas de proteção permanente, e a estimativa dos próprios técnicos especialistas é que cerca de 58% de desmatamento acontecerá no país em função desse novo código, por áreas que vão ser liberadas para ocupação desordenada. E vamos pensar nisso na Amazônia, principalmente. Eu vivi na Amazônia 1 ano, vivi no meio da população indígena, e eu vejo que a própria população indígena hoje está sendo contaminada com a ideia estrangeira, inclusive, de exploração, de mineração em terras indígenas. Existe uma lei de Romero Jucá, que foi presidente da FUNAI, e hoje ele trabalha contra os índios, para que seja liberada a exploração mineral em terras indígenas. O percentual que é previsto nessa lei é de 2% de repasse para os indígenas, 98% para o empresário estrangeiro. Recuperação de áreas degradadas. Tem muitas áreas que nós não podemos deixar no 0 a 0, não. Não é perdoar crime ambiental é absurdo. Vamos pensar o seguinte, se eu cometo um crime hoje, eu vou me perdoar porque a lei mudou? Não. Quando eu cometi o crime, a lei estava em vigor, eles têm que ser penalizados. Hoje, a lei diz que eles cometeram crimes ambientais, tem que ser feito. Pode ser feito de uma forma racional, de maneira que não cause impacto econômico e social, mas que eles têm que ter uma compensação, é como o deputado falou. O Votorantim, dando água para a população, ela está apenas cumprindo a obrigação de dar aquilo que foi tirado. Mas e o estrago ambiental não está sendo compensado. Essa compensação ambiental precisa acontecer. A questão indígena e a PEC 215. Os indígenas têm hoje, em território, o equivalente às áreas de preservação, às unidades de conservação. É mais ou menos 12% do território nacional. Então, somado, dá 24%. Parece muito, não é? Só que os indígenas preservam muito mais. As áreas de preservação nas mãos dos indígenas são muito mais preservadas do que as áreas das unidades de conservação. Isso é uma coisa muito séria, porque hoje isso está mudando. E nós corremos um sério risco de que os próprios indígenas, vocês viram algumas notícias na imprensa, vendendo sequestro de carbono para empresas estrangeiras, né, explorando minério, fazendo uma série de ações que vão levar à degradação ambiental. E essa PEC 215, ela é justamente, ela está transferindo para o Congresso a autoridade por permitir que uma terra nova seja registrada ou uma terra já existente seja revista e reduzida. É muito preocupante isso.
É muito preocupante porque reduzir a terra indígena significa penalizar fortemente essas populações e criar um espaço para a ocupação desordenada. Já falei sobre expansão e falei também sobre áreas de preservação permanente. E é importante que nós falemos sobre atividades de alto impacto ambiental. Vamos pensar principalmente na mineração, nas monoculturas, na pecuária. Não que não devam existir, eu sou favorável a que existam, mas de uma forma racional. A utilização de produção energética de uma forma mais sustentada, nós temos maior extensão de praias do mundo, com ventos fortes, que podem ser explorados com energia eólica. Temos sol o ano inteiro, energia solar, e muitas outras formas. Israel consegue tirar a energia do próprio mar com a balança da maré, né? Então, vamos pensar em outras fontes. Tem gente colocando sondas de profundidade para pegar do magma a energia para gerar, rodar as caldeiras, né? Então, é isso que nós temos que pensar. Um novo modelo de desenvolvimento econômico que não impacte tanto a natureza. Aí é na Bahia, perto de Barra. Isso, é claro que nós não vamos falar que é somente o impacto do homem, a natureza lá é perversa por causa do clima, mas lembrando que o Rio São Francisco é que garante a sobrevivência nesse semiárido. Tem um trabalho de um pesquisador que foi da Codevasf, Manuel Ribeiro. Ele escreveu um livro sobre economia no semiárido. E ele dá uma série de alternativas para que a economia seja revitalizada sem impacto ambiental. É muito interessante, vale a pena. Aí a minha convivência lá nas tendas de lona do Sem Terra. E esse porto é de Xique-Xique. É muito interessante porque essa é a dinâmica da população de lá. Eles têm uma feira em que se comercializa produtos de pequenos agricultores, pequenas empresas industriais, e eles transportam isso para o norte e para o sul, lá para dentro de Remanso. Isso vai ser escoado através do Rio São Francisco nesses barcos, aí, nessas gaiolas. Eu vivi um pouco com eles, pode passar a próxima? É assim que a gaiola é por dentro, né? A gente dorme em rede, em cima dos produtos que são transportados, e essa convivência é um barato, porque todo mundo troca comida, conversa, e é muito interessante. Eu fiquei uns dias aí com esse pessoal. Aí lá em Petrolina, né, o Velho Chico, esse barco atravessa, né, é um barco turístico, e a ponte lá entre Januária, Juazeiro e Petrolina, né? Aí é uma barraca de toré, lá na Ilha de Assunção. O toré é uma cerimônia indígena, né, religiosa, mística. Eles usam uma planta para produzir uma substância alucinógena que faz com que eles entrem em contato com os seres espirituais. E estão resgatando isso com o apoio da Universidade Estadual da Bahia, resgatando a sua cultura. Essa daí é aquela comunidade indígena que eu comentei. Isso daí é um rio, por incrível que pareça. Um empresário de lá, da construção civil, botou um trator para tirar areia do leito do rio, na seca. Um crime ambiental dentro de uma área, uma terra indígena, e fazendo isso descaradamente, né, à luz do dia. O rio, quando voltar, ele vai virar um lamaçal e vai provavelmente desaparecer. Essa é a cidade de Piranhas, no Cânion de Xingó, belíssimo local, aí que o Lampião desapareceu com a tropa dele, né? Morreu. Aí a cidade de Pão de Açúcar, esse destaque é para essa embarcação, é chamada de canoa de tolda. É uma canoa que ela é navegável e é dirigível até contra a correnteza, porque ela tem duas velas, vocês podem ver aí, e ela consegue voar contra a correnteza. Ela realmente voa. É fantástico.
E aí, voltando, né, àquela frase, a terra não é uma herança de nossos pais, mas um empréstimo de nossos filhos. Nós temos que pensar, realmente, que nós estamos deixando para os nossos descendentes uma terra muito pior do que nós recebemos. E isso é trágico. Eu agradeço a presença de todos, a paciência com a minha longa exposição, mas eu não podia perder essa oportunidade, que é a primeira, quero ressaltar aqui, desde 2009, a primeira oportunidade, graças aos esforços do Closé, grande amigo meu, que eu tenho um carinho enorme por você, quero declarar aqui, ao nobre deputado Rômulo, que me deu esse espaço aqui na tribuna, e a todos vocês que tiveram a paciência de me ouvir. Muito obrigado. Agradecemos, né, a brilhante exposição do ambientalista João Carlos Figueiredo, e passaremos agora a ouvir o senhor Rafael Guimarães Bernardes, né, coordenador da equipe Água, representando aqui o senhor Apolo Eringe Lisboa, né, coordenador do projeto Manuelzão. Depois de uma explanação dessa do João, né, fica até difícil de falar, porque nós fizemos a nossa experiência aqui com o Rio das Elhas, mas Rio das Elhas e seus afluentes. E ele pegou o São Francisco, um rio de 2.700 quilômetros. Então, eu imagino um pouco que ele passou. E a preocupação sempre é a mesma. A grandiosidade do São Francisco se resume também nos problemas que a gente tem aqui, sabe, João? O Rio das Velhas, ele tem 804 quilômetros e ele pega uma área de 29 mil metros quadrados, quilômetros quadrados de extensão. Então, ele também pega os problemas ambientais de 51 municípios da bacia. Né? Então, a gente não adianta só você querer tratar o rio como um todo se você não pensar em bacia hidrográfica. Né? Então, não adianta a gente trabalhar o município, nós temos o problema aqui do esgoto sanitário de Belo Horizonte, o esgoto de Contagem, né, que é super importante de estar tratando, que você mesmo mostrou ali, que tem gente que utiliza dessa água. Então, nós aqui da capital, nós não temos essa consciência que essa água aqui que chove aqui, tem gente utilizando dela lá para baixo. Né? Então, isso é muito importante de você estar divulgando. E outra coisa é de você estar conseguindo recursos para você colocar isso tudo que se foi documentado num livro ou num vídeo, né? De você fazer uma exposição itinerante desse material que você tem, fazer reunião com as próprias prefeituras. Eu vi aqui que foi convidado, aqui, os convidados aqui, não sei por que não apareceram. Né? Acho que é super importante Pirapora. Os prefeitos, muitas vezes, eles é que têm condição de estar fazendo alguma coisa, pelo esse diagnóstico que você fez. Então, o Manuelzão trabalha assim, trabalha tentando influenciar na política pública de cada município. Independente se o prefeito gosta ou se ele não gosta da nossa intervenção. Mas a gente está lá, a gente está fazendo os estudos, sabe dos problemas. Então, na hora de uma discussão, a gente tem que estar também ciente que a gente tem que estar participando. Porque é fácil também a gente chegar aqui e criticar o poder público, porque eles é que comandam o nosso Estado. Mas a gente tem que ver também a posição de cada um, o que cada um está fazendo. Você está fazendo sua parte, eu muitas vezes eu faço a minha, deixa a desejar também, como você também deve deixar, mas a gente tem que pensar, botar a mão na consciência que o problema ambiental começa dentro da casa da gente e dentro do conceito de até de convivência com as pessoas. Né? Que o meio ambiente não é só o ambiente. O ambiente você tem que ter uma qualidade de vida. E você tendo uma qualidade de vida, você tem condição de contribuir para uma melhor qualidade de vida da população como um todo. Né? Então, eu queria agradecer aqui a participação do Manuelzão nessa audiência aqui e gostaria de abrir mais espaço, que abra mais espaço para o João poder estar falando mais aqui, trazendo mais informação e procurando trazer essas pessoas também que possam contribuir pelo esse problema que ele está falando aqui. Né? Porque a gente fala, parece que as pessoas não escutam, sabe, gente? Então, fica difícil da gente até poder continuar desenvolvendo. Você vê um trabalho que ele fez em 2009, né? Ficou mais de 100 dias trabalhando por recurso próprio, né? sem investimento de ninguém que patrocinando, que eu sei que é difícil, que nós, com a estrutura que a gente tem, que nas expedições a gente faz, nós estamos dentro da universidade, onde que tem o apoio da universidade, muitas vezes tem o apoio do governo do Estado, da própria Assembleia, que ajuda a gente.
Então, nós precisamos desse apoio e de uma integração, sabe, João? Nós, na sua expedição, eu lembro que a integração nossa foi da metade para frente, de Três Marias para frente, eu não pude como te ajudar mais. Mas, assim, o Manezão está lá a seu dispor, você poder estar participando de algumas reuniões que tem dessas sub-bacias, lá o CBH Velhas também está à sua disposição, para você ter tempo de você poder participar de algumas reuniões e você explanar esse trabalho que você fez aí, que é bacana demais e vai contribuir para essa revitalização do São Francisco. Tá? Muito obrigado. Nós gostaríamos apenas de dizer que a Assembleia de Minas, através da Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, está extremamente orgulhosa, né, pela explanação do ambientalista, né, João, e dizer que realmente essa expedição, as narrações aqui hoje, foi de grande importância, e eu acredito, deputado Rom Veneroso, que não estava sendo ao vivo, mas a partir de agora está sendo, eu acredito que a Assembleia Legislativa irá levar este grande momento aqui que aconteceu aqui na Assembleia de Minas. E quanto à ausência, Rafael, lamentamos muito, né, a ausência de pessoas que deveriam estar aqui participando, né, como caso de prefeito, presidente da FUNAI e tantos outros convidados para esse grande momento que está acontecendo aqui na Assembleia de Minas. Por último, nós vamos ouvir, né, as palavras do deputado Rômulo, né, autor deste requerimento. Nosso deputado, presidente Delvito, obrigado por essa sua participação aqui hoje. Agradecer mais uma vez a nossa Comissão Permanente de Meio Ambiente, de ter sido sensível a essa solicitação. E quero aqui registrar o nosso agradecimento ao Closé, que foi a pessoa que me procurou, um amigo da nossa cidade de Betim, né, jornalista, tem um grande trabalho na cidade. Quando ele me procurou e falou dessa possibilidade, eu não imaginava a importância que poderia ser essa vinda do senhor aqui hoje, fazendo essa belíssima explanação. E eu tenho certeza, senhor João, que se é a primeira oportunidade que o senhor teve diante de uma assembleia ou de um poder público, nós, mais uma vez, há um pecado da nossa parte de tanto tempo ter passado sem o senhor ter tido essa oportunidade. Mas nunca é tarde para começarmos uma caminhada. E se hoje faltaram algumas pessoas que a gente acreditava que poderiam estar aqui, talvez entender o espírito do chamamento, mas eu não tenho dúvida, viu, que a partir de agora, nosso gabinete, a Assembleia Legislativa, vai assumir essa caminhada. Eu espero contar muito com a sua experiência, com a sua vivência, né, e com a sua vontade de trazer para essa caminhada as informações e subsídios para a gente poder estar criando projetos, né, que venham colaborar com essa recuperação do Rio São Francisco, tão importante da sua bacia. Rafael também é uma pessoa que vem nesse trabalho aí já há muitos anos, a gente sabe que vocês mexem, né, com a sensibilidade das pessoas, que às vezes passa despercebido de não ver a importância de tal fato, dessa responsabilidade nossa. Então, fica aqui registrado o nosso agradecimento, sei da dificuldade que é, às vezes, de sair, de vir, de assumir todas essas despesas, até mesmo para poder estar aqui, mas a gente agradece e fica aqui o compromisso de agora para frente estarmos juntos, conversando, trocando experiência e buscando alguns passos para ser dado nesse sentido do bem do Rio São Francisco. Então, meu muito obrigado, agradeço a nossa assessoria, através da Antonieta, que também desdobrou aí para poder estarmos juntos aqui nessa manhã de tão brilhante, sim, de tão brilhante exposição. Sabemos, né, que essa canoa, esse tesouro dessa canoa, que percorreu esses 2.700 quilômetros, elas estavam lá guardadas, a nossa residência, que o Closé pediu que a gente guardasse lá. Eu ficava namorando com a canoa lá em casa, e falava assim, essa canoa tem que ir para um destino legal, porque ela representa muito,
e vai representar muito ainda, muito mais ainda, para essa história. Então, eu sei que o Instituto foi a fundação, né, Zoobotânica, que é o Aquário de Peixe do Rio São Francisco, vai estar recebendo essa canoa como doação, simbolizando toda essa aventura, toda essa expedição, toda essa riqueza de informação que está sendo colocada pelo senhor. E, né, e a homenagem também à canoa, mais do que justa, no início da fala do nosso professor João, ele colocou aqui que o seu pai, que deu, né, o primeiro ensinamento para ele poder remar, e a canoa leva o nome do seu pai, o senhor Ulisses, né? Então fica aqui nossa homenagem também, feliz de poder estar nesse momento compartilhando dessa doação ao Instituto, à Fundação Zoobotânica. Então, senhor João, muito obrigado, viu? E nós, pós aqui a reunião, gostaria de estar recebendo o senhor lá no nosso gabinete, para que a gente possa traçar uma caminhada aí futura. Muito obrigado. Eu gostaria apenas... Vamos, eu gostaria apenas de fazer uma correção e dizer a todos aqui e a todas que a reunião estava sendo transmitida ao vivo, né? Tive uma informação diferente aqui. Mas antes de passar a palavra novamente a pedido, né, do ambientalista, o senhor João Carlos, nós passamos a palavra por apenas 3 minutinhos, rápido, para que o professor Torquato possa fazer uma rápida homenagem ao senhor João Carlos Figueiredo. Professor João, eu também sou João. João Eustáquio Torquato, 35 anos, eu dei aula de manhã, de tarde e de noite, e essa preservação ambiental que o senhor tão brilhantemente expôs aí, eu fazia com os meus alunos. E eu gostaria de falar um trechinho de duas músicas que me mexeu muito da exposição do senhor e que eu lembrei disso. Acontece no Brasil, quanta sacanagem já se viu. As matas vão caindo pela terra ao som da motosserra. Acontece no Brasil, acontece no Brasil. As aves temem pela sua sorte, com a sentença de morte já não podem mais voar. Os peixes estão morrendo pelo esgoto, as indústrias com azoto estão poluindo o mar. As árvores estão virando carvão, o alto forno em Cubatão é em fumaça todo o céu. Indústrias com os seus ingredientes deixa o povo tão doente, envenena o nosso mel. Ai, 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 o meu pulmão, ai, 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 o meu pulmão, como sofre com a poluição. No ar está faltando oxigênio para o próximo milênio. Vai matar o meu irmão, vai matar o meu irmão. Lavouras tão cheias de pesticidas fazem muitos suicidas, envenena a plantação. As frutas, os legumes poluídos não podem ser ingeridos, causam desidratação, causam desidratação. Eu fiz vários teatros com os meus alunos, nós apresentamos várias escolas em vários espaços, e isso foi em 1985. E, recentemente, em 2008, quando começava a falar da demarcação das terras indígenas, o assunto para o desfile da Semana da Pátria era Amazônia, Ética e Cidadania. Aí eu fiz um sambinha rapidinho que eu gostaria de cantar também. Minha Amazônia, o que fizeram com você? Te desmataram e queimaram sem ter dó. A verde mata aqui do mundo era o pulmão. Hoje é deserto, tudo foi parar no chão. Terra sem lei, onde os grileiros fazem a festa. Os estrangeiros são os donos da floresta. Somos roubados pelas multinacionais. Levam a flora, a fauna e os minerais. Ô Amazônia, de encanto e brilho, te preservamos para ficar por nossos filhos. Ô Amazônia, nosso terreiro, você é nossa e não é do estrangeiro. As ONGs chegam com a desculpa de ajudar. Muda a cultura, o nosso índio fala inglês, porque assim é bem mais fácil dominar. Vamos perder a Amazônia de uma vez. Não entregue o ouro, nossa terra, nosso chão. Se for preciso, nós podemos até morrer para garantir a soberania da nação. Ô Amazônia, de encanto e brilho, te preservamos para ficar para os nossos filhos.
Ô Amazônia, nosso terreiro, você é nossa e não é do estrangeiro. Muito bem, agradecemos a participação do professor Torquato. Passaremos a pedido, né, do senhor João. Palavra. É só para fazer um comentário, um convite. Eu tenho dois sites que falam sobre a minha expedição. Um chama-se meuvelhochico.com e o outro expediçãovelhochico.com. No primeiro é um diário de bordo que eu continuei escrevendo depois do encerramento da minha viagem. E o segundo é o livro que eu pretendia ver publicado, não consegui patrocínio para publicação, então coloquei na íntegra dentro da internet. Então, expediçãovelhochico.com, ele tem todo o trabalho que eu fiz ao longo da minha viagem. Ele está montado, inclusive, da forma como teria sido publicado, ilustrado com fotos e prefácio e tudo mais. É agradecimento a toda a população, a todas as pessoas que me ajudaram. Então, convido-os a conhecer esse material que está na internet, disponível para todos. E a minha preocupação sempre foi essa, de tornar público o trabalho que eu desenvolvi, sem nenhum interesse além desse. Muito obrigado. Para encerrar, eu gostaria apenas de dizer ao senhor João Carlos Figueiredo, né, que sou filho aqui de Morada Nova de Minas, então, criado às margens do Rio São Francisco, confesso ao senhor que fiquei extremamente sensibilizado, né, com o depoimento do senhor e do Rafael. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros da comissão para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigado.